Família, levanta uma mão pra cima, sem maldade, por favor. Peço só uma, umazinha só. Batalha dos estudantes e todo mundo ama! Eita caralho, eita desgrama! Batalha dos estudantes é a mais braba da cidade, é só tapa de qualidade! Vem, vem, todo mundo, vem, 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 uou! Aprender uns gritos, família. Mas tá suave, eu nem vim desmerecer. Pode crer, sou dopré. Por isso vou chegar improvisando. Até porque meu truta sabe que eu já agito. E cê tá piorando, pior do que o peixe puxando grito. Ou não, cê pega essa parada, vacilão. Sinceramente, mano, eu tô no meu improvisado. Por causa da pandemia, eu fiquei preso em casa lá na quarentena. Mas tá treinando igual condenado. Então pega essa porra, aqui você não aguenta. Dopré que já sustenta, mas toma, bom engove. Até porque eu vou chegando aqui nessa fita. Minha sigla é PJ. L, sua sigla é X9. Oh, sem maldade, tá ligado? Que eu faço freestyle perante o legado. É quarentena, você não tem flow. Hoje eu tô tendo que tá a distância do quadrado. Pique matemática, você não entende. Por isso que eu te bati, eu vou ter que te amassar. E você fala até do grito do peixe. Por isso que agora a rima que eu vou lembrar é porque o peixe morre pela boca e um palhaço pelas gracinhas. Esse é o argumento. Só que é diferente se é o peixe palhaço, porque tá morrendo pelos dois ao mesmo tempo. Entendeu? Sem maldade de truta, eu mantenho o meu legado. Eu vou acabar aqui com esse fracassado. E se prepara que hoje eu tô inspirado. Caralho, família, foda! Barulho pra quem gostou desse primeiro round, isso aí, pai! Eu gostei porque ele tinha. Pessoal, fica quem é o primeiro round. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Dopré! Muito barulho quem gostou das rimas do Shade! De 1 a 0, certo, família? Daquela forma. E tudo que vai. Volta! Menos a morena. É. Tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura de improvisação, diga ele, não, ele, não, wow, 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 wow. Aí, aí, assim ó, ó, ei. Sinceramente, cê percebe, eu te mato e eu nem sou o favorito. Por isso que agora rimando eu não imito, não me delimito. E vou te mostrar, mano, como é que eu tô insano. E agora minhas punch eu delimito, porque cê tá com 8 na camisa. E é por isso que agora hoje eu garanto que eu gabarito. Tá com 8 na camisa, eu te viro ao contrário, porque hoje eu vim com as punch do infinito. Não sei se você pega, por isso que eu te bato. Você percebeu, mano, que agora eu vou adiante. Vou se mostrar, né, mano? Você já fica no sapato, que esse round aqui inteiro vai ser de punch. Você vai pro além, tipo Buzz, mas sabe que agora eu vou chegando sem massagem. Até porque eu vou chegando assim, cê sabe que eu vou até o fim. Isso é rap de mensagem, pode ir pro além, seu vacilão. Mas tá tudo bem, que agora eu vou chegando nesse improvisado. Até porque esse é um aliado, mas eu vou te mostrar o bom versado. Agora meu aliado, falou que eu sou o peixe palhaço, tudo bem. Mas vou te explicar, pode pá, pode crer, porque eu sou Dopré, não sou o peixe palhaço. Eu sou a baleia azul, faço os rirem e depois morrer. Pega a sua visão, eu errei nessa fita. Mas se eu contar umas ideias, cê desacredita. Até porque eu errei, mas tá suave, é a emoção do coração. Claro que eu sempre faço gracinha, eu cansei de ver meus irmãos indo pela depressão. Aê, família, da mesma forma, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Shade faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Dopré! É isso, por vocês, terceiro round, certo? Então vamos animar, já que é terceiro nessa porra, vamos animar, família! Quem quer batalha boa, grita o quê? Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer! Aí, estudantes, cara. Uou! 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 U
Desculpa me atrapalhar, mas agora eu vou com o vento. Eu tava com saudade, isso do movimento. Por isso eu me embolei, meu truta, esse é o movimento. É que é muita palavra, a língua não aguenta sentimento. Ele falou que tava com saudade do movimento. É porque você já tá parado há muito tempo. Por isso que eu amasso, agora esse cabaço. Eu treinei a quarentena inteira e cê se rendeu pro cansaço. Cansaço, eu não me rendo, cê treme. Não me canso nem até pra PM. Mas pega essa fita, truta, tô na alegria. Parado só pra você, pra eles tô na correria. Cê tá na correria e rimando te desmonte. É por isso que eu faço minha rima e minha fé tá morrendo montes. Falando de correria e sua rima se esconde. Eu não quero andar rápido, eu só quero chegar longe. Pode ir pá no dialeto, cê quer chegar longe, mas eu te mato de perto. Então pega essa fita aqui, porque de um tiro de coach. A correria do pai é pique do Usain Bolt. A correria do pai é o pique do Usain Bolt. Minha rima já vai e tá falando até de coach. Por isso que rimando a rima grid, cê não é coach, você é coach porque fecha com Justin Bieber. Pode ir pá no LA, ele não fecha o cu. Justin Bieber, eu sou Drake, te ganho, baby. Vou te falar umas ideias, não sou o Usain Bolt. Cê fecha com a tropa de choque, não usa o Usain Bolt. E sem maldade você não tem fã. Falei de Justin Bieber, é tipo meme. Te ganho, engatei a minha. E sinceramente você tá ligado que eu trago minha rima e eu tô te matando. Engatei a minha, mas se mando você nunca que tá caminhando. É isso, hein, família. Aê, quem gostou das rimas do Dobre? Obrigado, família. Só visual, pode abaixar. Levanta uma mão e segura pro Shade, certo? Abaixa aí, abaixa aí. Dobre, levanta uma mão e segura pro Dobre, certo? Só uma mão e segura. Segura pro Dobre, tá chapando, né? Obrigado, meu irmão. Foi bate uma, duas, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, mãos pro Dobre, certo? Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Shade. Valeu, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, uma só, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É isso, 49 a 27, certo? Dobre, próxima fase. Caralho,